E agora, você acompanha pela Rádio Rio de Janeiro o programa Estudo das Obras de André Luiz. Fique agora com o estudo do livro Agenda Cristã. Produção e apresentação, Berenice Lima e Deusa Nogueira. Amigos ouvintes da Rádio Rio de Janeiro, estamos nesta continuidade dessa obra que para mim está sendo muito interessante, porque se fala em agenda cristã e eu tenho, os companheiros sabem, que eu tenho estudado um tanto sobre organização. E é muito interessante que a gente às vezes pensa na organização externa, né? E quando eu falo externo, é assim, organizar o ambiente, organizar o tempo, organizar leituras. Mas a gente, às vezes, esquece de organizar, de agendar, de ter um plano para a melhoria dos nossos sentimentos, dos nossos pensamentos, das nossas palavras, do nosso comportamento. E essa obra, Agenda Cristã, ela vai oferecendo assim pequenas notas, pequenos pontos. E por serem frases curtas, situações às vezes até corriqueiras, que a gente não presta atenção, isso fica na nossa cabeça. E na hora de agir, a gente lembra daquela frase. Na hora que aquele sentimento está um tanto complicadinho, a gente lembra de outra. E isso vai nos ajudando a criar um parâmetro melhor, né? Um aproveitamento melhor da nossa própria vida, de tomar consciência da nossa própria jornada. Então, hoje, vamos começar a lição 46, que tem como título Aproveite o Ensejo. E ele fala assim: não é o companheiro dócil que exige a sua compreensão fraternal mais imediata. É aquele que ainda luta por domar a ferocidade da ira dentro do próprio peito. E isso é tão interessante, porque muitas vezes, e é claro que isso é do nosso, do nosso currículo, do nosso jeito de ser, a gente se agrada muito com quem é agradável, né? Que coisa boa aquele companheiro que é fraterno, que está junto com a gente, que é o amigo, que coisa boa. E aí a gente quer cada vez estar mais perto, cada vez a gente vibra mais, a gente vibra melhor e a gente quer ser útil. É tudo isso, para esse companheiro dócil, para esse companheiro amigo. Mas, na verdade, não é ele que precisa disso. Quem precisa da nossa compreensão fraternal imediata é aquele que luta por domar a ferocidade da ira dentro do próprio peito. E muitas vezes a criatura luta e não consegue, gente. Vocês já viram, e com certeza isso faz parte do cotidiano de alguns de nós, aquela criatura que tem aquela explosão de cólera, que coloca toda a força na palavra e fala coisas duras, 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 duras. E que dali a alguns minutos, a criatura está até caída, como se fosse um gatinho. E aí, se a gente não tiver a compreensão, fala assim: olha que hipocrisia, né? Ofendeu, ofendeu, ofendeu fulano, e agora fica que nem um cachorrinho com rabinho entre as pernas. Me desculpe a expressão. Mas não é isso, não. Foi uma explosão de cólera. Foi um ataque de ira. E isso é uma doença moral. E a criatura não consegue dominar. Maria Dolores tem uma poesia que eu gosto muito, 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 que o título é Ofensores. É através de Chico Xavier que ela traz essa poesia. Ela fala assim: nas lutas do dia a dia, não esqueças alma boa. Se alguém te fere, perdoa nos dias que vêm e vão. Resguarda-te em paz no mundo. Ofensa, às vezes na vida, vem da lágrima escondida sobre a forma de agressão.
As áreas do pensamento, sem queixas e sem consultas, existem dores ocultas e estradas que ninguém vê. Vemos certos companheiros que atiram pedras em bando, trazerem o peito sangrando, nem eles sabem o porquê. Presta atenção, gente. Esse carrega consigo enfermidade obscura. Outro guarda a desventura de uma feição infeliz. Outro deseja esquecer a rebeldia tenaz, mas já não sabe o que faz e nem controla o que diz. Outro surge em doce face. Por vezes, é quem mais amas. Traz por dentro o peito em chamas, embora disfarce a dor. Alma querida, o ofensor é sempre onde reponte, deserto pedindo fonte, angústia esmolando amor. Também nós, além da vida, buscando as luzes supremas, atravessamos problemas, exames de amor e paz. Alma querida, o ofensor, na senda de cada dia, é um teste que Deus te envia para saber como estás. Eu acho lindo, assim, não só a questão do teste, não, mas quando ela fala do ofensor. Um carrega a enfermidade, uma enfermidade obscura. O outro guarda a desventura de uma afeição infeliz. O outro deseja esquecer aquela rebeldia, mas ele já não sabe o que faz e nem controla o que diz. Então, gente, é essa posição de quem está irado, né? De quem está desequilibrado. Então, quem está desequilibrado, quem está nesse campo da ira, necessita compreensão fraternal. É o silêncio da prece, é a bênção do recomeço. É claro, gente, se essa ferocidade vai levar à agressão física, né? Vai levar, muitas vezes, até um homicídio, uma situação dessa, é claro que compete-nos resguardarmos-nos, porque também expor o outro a cometer um ato em que ele vá se desequilibrar totalmente não é uma coisa boa, não é caridade. Mas mesmo que tenha que haver o afastamento, que não haja aquele peso do julgamento do sentimento descontrolado. Então, amigos, é aproveitarmos o ensejo para a melhoria de alguma coisa, que com certeza Deus é tão bom, a misericórdia divina é tão generosa, que do mal sempre poderá sair alguma coisa boa, sempre poderá. E ele continua a nos falar assim: não é o irmão cheio de entendimento evangélico que reclama suas atenções inadiáveis. É aquele que ainda não conseguiu eliminar a víbora da malícia do campo do coração. Então, a gente muitas vezes, né? E é claro que a gente quer ter atenção com aquele companheiro evangelizado. Meu Deus, é muito bom, é muito bom. Eu fico pensando nesse tempo em que o Leon Denis, com os cuidados e com a redução de público, já tem as reuniões presenciais, né? Então, a gente vai lá quando tem que fazer algum estudo. E a gente vê os companheiros. E tantos companheiros queridos, né? Não dá para dar um abraço presencial, mas a gente dá aquele abraço simbólico, né? No coração. E que beleza, e que vontade de ficar conversando mais tempo. Mas aí a própria orientação da casa é que não haja aglomeração, é que a gente não fique conversando em corredor, é que vá para casa ou para a livraria, mas que a gente tenha esse movimento rápido, né? Para evitar a contaminação, esse cuidado todo que tem que se ter, respeitando as orientações da saúde. Mas a gente gostaria muito de ficar perto de alguns companheiros pelo entendimento evangélico, pela beleza da própria vida, pela delicadeza. E a gente gostaria de dar toda a atenção a eles.
mas ele fala aqui, não é esse companheiro que reclama as nossas atenções imediatas. É aquele que não conseguiu eliminar a víbora da malícia do campo do coração. E essa lição veio perfeita, perfeita, perfeita. Gente, nós temos uma pessoa que a gente passou a conviver em função de uma atividade que a gente faz, sabe? Não é... Não foi assim de infância, de família, nada disso não. É naqueles aparentes acasos em que a gente encontra alguém. E essa pessoa, o que ele vai percebendo? Ela tem um cuidado com a palavra, mas é aquele cuidado assim, para que não haja uma interpretação maliciosa. E ela, assim, reclama muito de tudo, qualquer coisa que possa não estar de acordo com aquilo que ela acha que é o certo, que é perfeito, ela reclama mesmo, ela reclama na hora, sabe? Ela e coloca com todos os detalhezinhos o porquê daquilo, então acaba sendo até alguém um tanto difícil na convivência, né? E eu vinha pensando assim, interessante, como essa pessoa é maliciosa. Sabe aquela questão do aposto? O pessoal de língua portuguesa deve saber disso, né? Ela sempre coloca uma vírgula e dá uma explicação para não dar ensejo que alguém pense alguma coisa diferente daquilo que ela estava querendo falar. É uma pessoa assim. Mas, na verdade, por que isso? Porque a pessoa tem a malícia no campo do coração. E aí, olha só o interessante. A vontade não é a gente ficar mais ou menos longe? Ah, não vou ficar perto dessa pessoa não, porque afinal de contas, né? A vontade não é essa. E se tiver que escolher entre essa e uma que tem o conhecimento, o entendimento evangélico, a gente vai querer dar toda a atenção a quem tem o entendimento evangélico? Mas aí eu comecei a pensar assim, essa pessoa precisa. Ela precisa ter a segurança do amor. Ela precisa ter a segurança do perdão, ela precisa ter a segurança da compreensão para ela ir, vamos dizer assim, drenando essa água da malícia, para que no campo, no seu campo íntimo, possa florescer alguma coisa melhor. Alguma coisa fora da malícia. Ah, mas quer dizer que vai ser de qualquer jeito? Não. Uma coisa é ser prudente, outra coisa é ser malicioso. Então é para que essa pessoa consiga se desarmar, consiga relaxar um pouquinho. E isso vai ser bom para ela, mas para isso ela necessita ter o quê? Amigos sinceros, amigos leais, pessoas em quem ela possa confiar. E muitas vezes, meus amigos, dentro do próprio lar, dentro do próprio trabalho, dentro do próprio círculo que a pessoa vive, ainda mais quando é um círculo social, assim, né? Não muito ligado a questões religiosas, a questões. Então, a pessoa não tem alguém em que ela confie e ela percebe que as pessoas não confiam nela. Ela tem que provar a todo momento que está certa, tem que provar a todo momento as suas intenções. Então, a pessoa não relaxa em nenhum momento. Então, uma pessoa dessa de atenção precisa. E aí a gente começa, né, nos pequenos momentos, nas pequenas palavrinhas, nos pequenos gestos, né, dando a entender assim, você é importante. É bom conviver com você. Oferecendo o que a gente, dentro do que a gente pode, uma atenção, que muitas vezes a pessoa precisa dar atenção. Bem, queridos, estamos aqui na Obra Agenda Cristã, estudando o capítulo 46 dessa obra de André Luiz, cujo título é Aproveite o Ensejo. E ele continua a falar assim, não é o amigo que marcha em paz na senda do bem quem solicita seu cuidado insistente. É aquele que se perdeu no cipoal da discórdia e da incompreensão, sem forças para tornar ao caminho reto. Queridos, quantas criaturas que dizem assim, estou perdida.
E aí a pessoa relaciona, quando consegue relacionar, uma série de desmandos, uma série de situações erradas mesmo, gente. Situações complicadas, que ela se complicou, complicou a vida do outro. E aí, a partir daí, vem a discórdia, vem a incompreensão, vem tudo isso. E a criatura fala assim, perdido, perdido e meio. Para mim não tem jeito mesmo. E aí, muitas vezes, a gente fala assim, tá vendo? Fez errado, tinha que ter pensado antes de fazer. O que que isso adianta? Já fez. Então, no momento que já fez, ele fala aqui, a criatura vai precisar de um cuidado insistente. Por quê? Esse cuidado insistente vai evitar ou vai ser um ponto de apoio para que a criatura não se entregue ao suicídio. Vamos pensar nisso, hein? Eu sou responsável pelo suicídio do outro? Não. Mas muitas vezes, a minha falta de cuidado, a minha falta de atenção pode reafirmar na cabeça do outro aquela situação. Estou perdido mesmo, não tenho mais jeito. E como o mal, ele gera uma grande dor. E como nenhum de nós gosta de viver dolorido, a criatura acaba querendo, né, acabar com a dor através da desistência da vida. Então, cuidado, atenção, acolhimento, gente, sempre que possível, a gente dará. Vou viver o tempo todo acolhendo? Pode ser que não, a minha vida às vezes não permite isso. Mas sempre que eu puder, que haja essa qualidade desse cuidado, esse cuidado através até da oração. Quantas vezes a gente deixa de orar por um amigo ou por alguém que a gente fala assim, indiferente, eu não vou estar orando, porque não tem nada a ver comigo? Não vou me meter nisso, não. Sem pensar que nós fazemos parte da família universal. Nós necessitamos um dos outros. Então, não é favor nenhum orarmos para os outros, porque nenhum de nós tem a noção de quantos estão orando por nós nesse momento, encarnados e desencarnados. Orando para que a gente acerte, orando para que a gente não desista, orando para que a gente continue no propósito de fazer o melhor. E ele continua no outro parágrafo falando para nós. Não é a criatura que respira no trabalho normal, que requisita socorro urgente. É aquela que não teve o suficiente recurso para vencer as circunstâncias constrangedoras da experiência humana e se precipitou na zona escura do desequilíbrio. Olha só, gente. Ele fala criatura que respira no trabalho normal. A gente sabe que há trabalhos altamente sacrificiais, dolorosos, difíceis. Mas se a criatura trabalha com regularidade, ela está garantindo um estado de saúde íntima. Ela está garantindo, vamos dizer assim, um equilíbrio. Ela está numa rotina, numa disciplina saudável. Mesmo no trabalho difícil. Então, ela não necessita de um socorro urgente. Necessita de socorro? Muitas vezes, sim. Ela vai necessitar de um socorro para ter um apoio médico. Ela vai necessitar de socorro da instrução para ocupar um outro cargo, para ter um trabalho melhor, para ganhar um pouquinho mais, para ser mais compatível com as suas necessidades, com os seus compromissos. Ela vai precisar de socorro, mas o socorro urgente mesmo é aquele que não teve recurso para vencer essas circunstâncias constrangedoras e se precipitou na zona escura do desequilíbrio. Quantos companheiros vão para o alcoolismo, para as diferentes drogadições, porque estão desempregados ou porque foram pressionados pela família porque têm um baixo salário ou porque se endividaram? Quantos companheiros acabam se
acabam desmoronando, né, a sua própria estrutura em função desse. Então é esse que tem que ter socorro urgente. E o socorro urgente, gente, nem sempre é se fazer, como está na moda, a vaquinha, não. Porque pode ter aquelas pessoas também que se acomodam na vaquinha. Não é isso, não. É oferecer uma orientação, é oferecer, é formar uma rede de apoio. Tem uma companheira assistente social, uma amiga muito querida, a nossa Tereza, que ela fala, uma malha, né, de apoio para que aquela criatura consiga se soerguer, se soerguer. Então é aquele auxílio inicial e a partir daí a pessoa se soerguer para ela se sentir capaz de caminhar com os próprios passos, os próprios pés, desculpe. Para que ela se sinta capaz de estabelecer uma rotina valorosa, para que ela se sinta produtiva. E aí ele encerra falando para nós assim: é muito provável que, por enquanto, seja plenamente dispensável a sua cooperação no paraíso. É indiscutível, porém, a realidade de que, no momento, o seu lugar de servir e aprender, ajudar e amar é na Terra mesmo. Então, o que que a gente vai entendendo com paraíso? Quando ele fala aqui, ó, o companheiro dócil, o irmão cheio de entendimento evangélico, o amigo que marcha em paz na senda do bem, a criatura que está no trabalho normal, essas pessoas são representações do paraíso, por quê? São campos de convivência pacífica. São campos de convivência em que os problemas não virão até nós. Mas aquele que luta por domar a ferocidade da ira dentro do peito, aquele que não conseguiu eliminar a víbora da malícia no coração, aquele que se perdeu no cipoal da discórdia, da incompreensão, sem força para tomar o caminho reto, e aquela criatura que não teve recurso para vencer a circunstância constrangedora da experiência humana e que está na zona escura do desequilíbrio, são essas criaturas que precisam do nosso concurso por enquanto. São essas criaturas que estão nos convidando, né, a servir, a aprender, a ajudar, a amar. E esse é o quadro nosso, é o quadro da nossa Terra. Tanto de companheiros encarnados, quanto de companheiros desencarnados. E é no contato com essas criaturas, com essas circunstâncias, que a gente vai aprendendo a desenvolver a nossa melhor parte. Que a gente vai construindo a consciência tranquila. Que a gente vai verificando que o futuro tem jeito, sim. E aí vamos estabelecendo uma fé sólida e prática no nosso futuro. É tudo isso, meus amigos, que vai dando a nós essa antevisão do paraíso, né? Desse reino de Deus, que, como a gente sempre fala, repetindo Jesus, não vê com aparências exteriores. Esse reino de Deus que está sendo erguido, construído, edificado dentro de cada um de nós. Então, queridos, que a gente possa aproveitar todos os ensejos que a vida está nos oferecendo para esta construção, que na verdade é a nossa aproximação, a nossa proximidade do coração do Senhor Jesus. Porque ele falou para nós: os meus discípulos serão reconhecidos por muito se amarem. Que a gente possa meditar sobre essas palavras e que elas sejam verdade, vida, estímulo, bom ânimo na vida de cada um de nós. Muita paz. A Rádio Rio de Janeiro apresentou o programa Estudo das Obras de André Luiz.